Parque Estadual do Jalapão, localizado no estado do Tocantins, está entre as regiões mais bonitas do país, graças à vida e às cores da natureza. Verdadeiros oásis fazem parte do cenário, cercados por cachoeiras, poços de água verde esmeralda e dunas gigantescas. É mesmo um lugar mágico. Mas não se engane pelas águas tranquilas, com esse azul quase hipnotizante. O Jalapão é bruto, afastado e de difícil acesso. Para chegar até aqui só existe um meio, encarando as longas e desafiadoras estradas de terrenos difíceis, que foi o que fizemos durante a nossa expedição. Afinal, para chegar nesse lugar quase intocado, só a bordo de um 4x4. Vivenciamos o maior test drive off-road da história da Jeep no Brasil. Iniciamos a expedição Jeep Experience Jalapão em Palmas, capital do Tocantins, onde seguimos até Novo Acordo, uma das portas de entrada do Parque Estadual do Jalapão. E começamos o trecho off-road. As distâncias são longas, comparadas em pequenas cidades que servem de apoio para alimentação e hospedagem. Para desbravar o parque é preciso, acima de tudo, paixão pelo off-road. Nós nos jogamos na trilha e enfrentamos muita areia, pissarra, que é um tipo de cascalho, buracos, degraus e muita poeira. Poeira, aliás, que às vezes tirava totalmente a visibilidade. Era preciso muita atenção e cuidado redobrado. Depois de várias horas de estrada, o cansaço chegava a bater. Mas surpresas escondidas faziam valer cada quilômetro percorrido. Depois de rodar todo esse tempo aí no off-road, na estrada de barro, enfrentando muita poeira, eu vou mostrar por que vale tanto a pena vir até aqui. Olha só esse lugar. Um dos cartões postais do Jalapão são esses poços de águas transparentes, os fervedouros, que na verdade são a nascente de um rio subterrâneo em meio à mata nativa, que rompem do solo com muita pressão, dando a sensação que a água está fervendo. Os fervedouros são oásis no meio do cerrado, depois de horas de trilhas, abaixo de um sol de mais de 40 graus. Mais estrada de terra e trechos difíceis até chegarmos a outro paraíso, a Cachoeira do Formiga. Mais um lugar incrível que a gente chegou aqui, a bordo do nosso Jeep. Olha só essa outra cachoeira aqui, que azul, que lugar incrível. Eu não vou aguentar e vou mergulhar também. Mesmo sendo pequena em relação a outras cachoeiras do parque, ela se destaca pela piscina natural em tons esverdeados. Chegamos no fim do dia em Mateiros. Durante a noite era preciso ainda mais atenção. O cansaço já pesava e a visibilidade era ainda pior. No segundo dia da expedição, mais surpresas em direção às dunas douradas do Jalapão. Depois de enfrentar aí mais trilha de terra, muita poeira, olha só, outro lugar surpreendente aqui no Jalapão. É impressionante aqui, quando a gente pensa que não, surge uma paisagem incrível. A gente tá aqui nas Dunas Douradas e saca só esse lugar, que coisa absurda. A gente vai subir para mostrar o visual. Vamos pra lá, gente. Chegar lá, certo. Sempre aqui pela lateral. Ok. Quando chegar lá no finalzinho da lateral, vai ter uma plaquinha e ela vai te jogar pra crista. Aí é só andar aqui pela crista. A gente não pode fazer nenhum acesso aqui nesse paredão. Ok, beleza. Esse aqui é Luiz, ó, o rei do off-road. Não, é que ela é minha amiga. Vamos subindo aqui pra pegar o acesso das dunas. Espetáculo natural. Segue a trilha, pois ainda temos muitos quilômetros para percorrer.
foram 8 horas de estrada de terra direto, fazendo uma parada agora para descobrir mais um paraíso escondido aqui no Jalapão. E esses dois modelos aqui de Jeep atrás da gente não estão participando mesmo da expedição, eles são só carros de apoio para algum problema que possa acontecer. E esses aqui, que são os carros da expedição, é o Compass e o Renegade, todos os modelos diesel automático de 9 marchas. O Jeep Compass Trailwalk que estamos a bordo conta com suspensão 2 cm mais alta e pneus de uso misto como principais diferenças em comparação com os modelos de apelo mais urbano. A estrada é toda de areia fofa e cascalho, repleta de armadilhas que podem surpreender os motoristas. O principal perigo são os bancos de areia. Como o terreno é traiçoeiro, alguns imprevistos podem acontecer. Depois de mais horas enfrentando a trilha, outro cenário paradisíaco escondido nos caminhos do Jalapão. Prainha do Rio Novo, conhecido por ser um dos únicos rios do mundo com água potável. A dica aqui é se refrescar no rio para renovar as energias e continuar na expedição. O verdadeiro espírito jipeiro toma conta e a paisagem bruta que se forma pelo vidro empoeirado vai apaixonando cada vez mais. E é difícil aceitar que a expedição está chegando ao fim. Estamos chegando ao fim aqui do Jeep Experience no Jalapão. Foram 2 dias de mais de 800 quilômetros percorridos, muita poeira, lugares incríveis, assim, paradisíacos mesmo. E o que fica é: saiam da rotina, saiam da estrada, busquem novos caminhos e vamos pro off-road. A gente vai se despedir aqui desse Jeep que a gente percorreu esses 2 dias, mas com essa certeza que vale a pena conhecer novos lugares. É isso aí. Valeu, Jalapão. Até a próxima. Não reparem no cabelo despenteado da repórter e, digamos, com um pouco de poeira. Vejam um sorriso de felicidade e satisfação de ter vivido intensamente essa expedição e enfrentado esses terrenos durante dias tão incríveis com o verdadeiro espírito Jeep.